Charge 17, tanks 10, 10 contigo. Bem, É o burro. Está tudo. Basta estar consigo. Como é que está o senhor? Como é que está com a sua vida? Está tudo, está tudo consigo. Também, tudo também. Bem? Vai, vai, vai para o salto? Vou, vou, vou. Força, força. Loja de tatuagens é o burro. Tens que ir lá para o Green Screen, mano. Tem que comprar um filho da puta do Green Screen que este. Alfa T2, código 2, informo viatura. Abordagem. Combustível para o 8. Alfa T2, último código 3, e devia disparar contra as unidades de sítio, mais para as unidades termino. Às tantas eram aqueles T3. Eram resetos. Alfa 22, código 3, 10, 5, 10, 5. Mais também. Olha. Entra, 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 entra. Mandei! Oh, parou, parou! Tamo 10, abordem esse R7 os novos. Celta 7, informe que unido indivíduos para o possivelmente o Sr. Pinguim, R7 branco com colado rosa. 10-4, sim, iria na rua. Então, NCA 1088, coletam com uma viatura de baixa velocidade, neste momento em direção à linha 2, a passar a curva da mão. Tamo 10, informe que está atrás de um M8, assim que puder na reta, deixe passar. Bravo, um vídeo, 10-5, para o 10-89, foi 52. Delta 7, atenção ao TT Rosa, enquanto está a prosseguir todo 1080, já se encontrava junto com o MR7. Tamo 7, tamo 10, é positivo, informe mesmo que poderão ser cerca de 6 ou 8 elementos. Já o 17 a assumir com o primário ao 1080, mesmo faz a curva da morte sentido zancudo. Quantas viaturas teve? Precisamos mais unidades? Só estás tu agora. Bem... E o Otto. Tango 10, são necessitários mais 1032, 1080, indivíduos que as idades, frequência 22 terminado. Mesmo passo o túnel de Zancudo da esquerda a esquerda, sentido Vinhas. O que é isto? Mesmo da direita a direita a 10. Opa, fora, fora! Mas que é isto? Sai do carro! Sai do carro! Estás parvo aqui! Sai do carro! Não, não consigo! Não consigo! Espera! Que é isto, mano? Ai! Ai! Os dois, último código 99, camaradas abatidos. Que é isto, bro? Que é isto, bro? O que estes gajos estão a fazer, estes gajos, meu? Rendido já, rendido já, rendido já. É, rendido, rendido é. Já. É Zed Ban. Código 3, termina. Rendido oh, já. O que é isto? Rendido é já. Rendido. Bora, bora, bora. Mozinhas, mozinhas, mozinhas. Coi, 1087 neste momento. Break, break, break. Coi, é de informar que encontram-se feitos 10-62. Dois camaradas. Peço outro camarada que recua, recua. Salto para trás. Salto para trás na ponte. Esta jabardice, bro. Tem 3 elementos da guarda, permissão permanente pesado, termino. Que é isto, bro? Comando grupo de operações especiais, todos os elementos envolvidos, código 399, 14. Informe camarada Abreu batido.
2. No bravo, camarada. Ah, o que é isto? Drox anda para trás. Nós? Não fui eu. Não, fui eu. Então, vamos efetuar um teste de saúde individual. Amigo, tudo bom. Indivíduos abatidos, começaram a esperar. O que é esta merda, meu? Mano! Sou 2, último para 99, 10, 5. Tenho 13, meu. Os senhores nem precisam de ação? Está ali ficar o camarada ao fundo que a bater. Vamos prosseguir, vamos deixar o Eli aqui embaixo. Vamos levar os camaradas. Oi! Opa! Boas. Estás bom para ataque? Ai, é o Lonzo, fala-me direitinho. Olha, isto aqui os gajos abordaram, mataram. Os gajos não abordam para o pneu, os gajos disparam logo para matar, não há rendição, não há nada, pá. Eles devem pensar que isto deve ser o CSGO, não é GTA RP. E depois continuam a matar unidades, que nada se fosse, tipo... Tinham reféns em vez de querer negociar, opá... Pá, e depois tem reféns e começam a matar, mano, não sei. Pá, acho que esta malta aqui não tem noção. Pá, eu estou a sangrar, pataca. Posso ir ao hospital enquanto tratas do report? Podes. Eu estou-te rindo. Eu vou entrar só para dizer uma coisa, mas imagina... Estás aí, pataca. No estado de antecipação da gente. Estou a ouvir. Prontos, isto foi uma situação que eu te aviso no Elder, tinham dois nossos rendidos, tinha uma CP da nossa parte ali, tipo lá atrás, eles começaram a disparar para a CP, sempre tinham nossos dois rendidos, isso. Meti um pouco de zero negro. Espera aí, moto. Eu entrei de patrulhar há 3 minutos, mano. Foda-se, eu não mereço isto, bro. Eu vim para me divertir, mano. Mano, os gajos dispararam para o pneu e para a cabeça, tipo. Está matado, mas. Pera. Tu vais ver a minha visão e tu vais ver que, imagina, eu estou com o carro em andamento. Quando eu paro, tenho os 4 gajos fora do carro. Acho que foi mesmo aqui. Para mesmo que poderão ser cerca de 6 ou 8 elementos. É só necessitar mais 1032, 1080, indivíduos que foram as idades, frequência 22 terminado. Mas me passo o túnel de Zancudo da esquerda a esquerda, sentido vinhas. Que é, bem. O gajo estava com problemas. Pronto. O que é isto? Tipo, não sei o que é que se passou aqui com o meu rato. Mas na direita, a 10. Opa, fora! Só fiz isto, estás a ver? Porque olha, quando viste a minha câmara. Pronto. Yeah. Olha. Titanic do grupo de viste? Operações. Tipo, eu ia parar. Na direita, 10. Furaram, ia parar, né? Opa, fora! E eu tinha uma alta rendida, é isso? Não sei, mano. Eles não tinham nada. Não sei, mano. Eles mataram, tipo. Vamos outra vez. Mas na direita, desce. Pronto, mano, mas tipo, repara-se, meu carro nunca tive parado. A primeira, quando a arma está-me a apontar, quando ele me aponta a primeira arma, eu já estou a recuar e bato e a fazer o peito. Viste? Quando a primeira arma que é apontada, eu estou a fazer mais atrás. Pronto, aqui eu ia ficar aqui. É que os gajos não disparam um tiro para o pneu, os gajos disparam-me para matar logo. Para matar. Sai do carro! Depois o que é que sai? Estás parado? Eu não consigo sair porque eu estou a andar para. Que é isto? E depois o meu camarada até saiu com o carro na mão. Ai, Zulu, último código 99, camarada. É isto. Estão a ouvir, meus senhores? Sim. Algum de vocês consegue explicar o que se passou aqui?
Eu consigo, consigo. Queres que vá à sala de ajuda ou...? Podes ficar aqui, podes ficar. Ok. Basicamente o que aconteceu foi, nós estávamos a fugir da polícia, o nosso carro estava sem gasolina, vimos que só tínhamos uma CP atrás de nós, decidimos render. Assim que saímos, tentámos render a CP andou para trás, tudo bem. Esperámos para furar o pneu. Nada, eu só vi a CP a andar sem parar, e eu até comecei a dizer para, porque eu não percebi, mas aparentemente o condutor tinha morrido. Alguém matou o condutor por acidente. Depois... Já deu para achar as acertas, acho que na verdade. Tínhamos dois polícias rendidos, íamos render o terceiro. Já deu para camarada Jorge, acho que o terceiro tinha duas armas apontadas. Porque os outros. Sério, eu quero saber o que iniciou isto. Eu quero começar pelo início, que é o que originou isto. Não, o início foi simples. E eu vendo o clipe do lado da polícia. O início foi simples. Se quiseres, eu até fui comigo até num Maserati, que eles estavam literalmente às pits, um R6 para abordar. Pronto, mas esta parte aqui do PVP, eu quero perceber é. O porquê, em vez de dispararem para os pneus, o piloto da viatura morreu instantâneo. Assim, é pá, recuou, não, morreu instantâneo. O que eu acho que aconteceu foi que tentaram disparar no carro, só como aquele carro é baixo e tem aquele vidro atrás, quando dispararam no carro para o carro parar, porque o carro, para mim, pelo menos nunca parou de andar, estás a ver? Estava sempre a acelerar mesmo contra a parede. Pois estava morto. Acho que tentaram acertar no carro para o carro. Estava morto, depois de morto o carro fica as rodas pessoas assim. Só que nós não sabemos. Foi 5-4-4, pataca. Se tem jeito, quem matou foi 5-4-4. Estás a ver? E mesmo que tivesse, pronto, não tinha como eu saber. Não sabia que o gajo tinha morrido. Não sabia que o piloto, no caso da viatura, tinha morrido. O teu parceiro sabe que matou, não foi? 544. Eu não recebi informação nenhuma. Não houve informação nenhuma na rádio de que estava morto. 544, estás-me a ouvir? Depois buscar bolachas. Pataca, se eu depois puder também falar sobre a parte do Zé Todd depois estar morto. Entra na sala da ajuda, que é mais fácil falar por todos. Senão, que assim também aproveitam e vêm aqui do lado da polícia. Ai, ai. Da gente, que é. Isto começou antes, mas não sei propriamente o que é que... Qual dos polícias é que tinha o clipe quando iniciou esta situação? Eu tenho da situação, acho eu, da parte... Comigo, olha, eu tenho daqui, olha, da parte final. Queres mostrar primeiro o que se passou aqui comigo? Queres mostrar a eles ou ao Pataca? Pode ser, para eles perceberem primeiro... Tentarem-me explicar o porquê do PVP. Necessitar mais 10.32, 10.80, indivíduos por anosidades, frequência 22 terminado. Mas me passo o túnel de Zancudo da esquerda, sentido Vinhas. O que é isto? Mas me conto da direita, 10. Opa, fora! Okay. Nós nem tínhamos percebido que o carro tinha parado, pensámos que era só o condutor com problema de olhos ou assim. O carro em andamento, um carro que esteja em andamento, se batás o condutor, isto acontece em qualquer carro. Sim, só que eu não sabia que estavas morto. Ninguém me avisou na rádio, porque por norma quando alguém morre... Eu não percebi. A primeira arma que está apontada, eu já estou a 25 km por hora a recuar. Foi isso que eu estava a estar para ataque. Espeto-me, queria fazer o meu pain. E isto é muito simples. O que é isto? A partir do momento que o pneu fura, qual é a necessidade de continuar a rasgar o carro? Não, é porque nós não paramos de disparar, porque foi o que eu te disse. Nós não percebemos que o piloto, pronto, tinha morrido. E pá, eu vou-te ser muito honesto. Nós já tivemos situações, não só com a polícia, mas com outros, que foram pneu e eles, para não serem rendidos, continuaram a acelerar. Mano. Mesmo com o pneu furado. Eu ia falar para lá. Não foi correto continuar. Eu ia correr só se fosse pelo raio da frente, que eu não consigo pôr no cruzeiro. Não, é só que eu não sabia, estás a ver? Eu não sabia que tu tinhas morrido. E nós continuámos a disparar porque pensávamos que estavam a tentar fugir e estávamos a tentar a destruir o motor do carro, para o carro não acelerar. Foi por isso que nós continuámos a disparar. Mas foi sempre contra o corpo. Nós nunca, pelo menos o que eu digo sempre aos rapazes, é pneus. Se mesmo continuarem mas, lá está, para furar um pneu não é necessário 4 pessoas descarregarem os carregadores inteiros. Sim, eu sei, vocês têm razão nisso. Só que foi o que nós tentámos fazer e eu até disse na rádio, se não estou enganado, estão a tentar fugir. Porque eu achava que o piloto estava vivo e que estavam a acelerar para tentar fugir. Foi o que eu achei. Então, não...
Não tem nexo nenhum. Vocês precisam disparar nas suas unidades para a sua cautela. Porque se vocês querem entender, é uma coisa. Se não tiveram oportunidade, pá, olha, desenrascavam-se de outra forma. Agora, isto acabar como acabou e haver este PVP todo, se quer haver um motivo válido, não tem nexo. É pá, se puderem mostrar só quando começou, só para eu perceber mais ou menos o que é desta situação toda. Acho que o meu colega deve ter clipe quando começou e um policial também tem. Acho que começou comigo, eu tenho clipe também, se for preciso. Shibanga, tu tens o clipe? Eu tenho o clipe mesmo do polícia não render. Mesmo não, tu não, sempre não, dizeres não. E tudo. Eu tenho sim. Não, isso é para depois, mas ele está a falar de quando começou, quando fomos abordar o RSC. Ah, tenho. Eu posso partilhar. É, puxa. Com licença. Porque aquilo estava uma jabardice enorme porque um rapaz que nós íamos assaltar, só que desistimos. Porque passou a URS6 laranja, nada mandou-se contra o URS6 com toda a força. E a gente daí basou. Acho que começou a tirar a URS6 por algum motivo. Passei para a parte do URS6. Exatamente, é isto mesmo, já cá estava. Ah, aí. Nós já andávamos atrás dele. Yeah. Yeah. Nós esse aí íamos roubar. Nós íamos roubar, que ele veio ao nosso lado. Mas faça isso, já está mesmo. Vem tudo no caralho. Que nós vimos o RS6 a passar aqui. Avança aí só um bocado, que nós ainda ficamos para aqui. Avança, pronto. É agora, é agora. Nós estamos atrás dele. Podes avançar até à parte em que começa a abordagem. É mesmo aqui, isto é um minuto, 30 segundos. Mais um bocadinho. Pronto, ele de nada vem atrás de nós. Não entendi. Mas a ver se eu percebo, vocês estavam parados à espera que o RSX fosse ali? Não, ele não estava ali. Nós por acaso estávamos a conversar com o rapaz de rosa, nós estávamos a ver o assalto só. Mas encostaram ou não? E ela por acaso passou. Desaparece. Como só estava aí uma CP da polícia, ele depois tentou falar com a polícia a dizer que estávamos a roubar, nós estávamos a melhor número de cenas, não é a polícia que te vai salvar. O gajo é que mandou contra mim. Jardim, estás mal rei. Não bates no carro dele! Bora. E ele daqui escondeu-se atrás da polícia. Exato. Não é a polícia que vai estar lá! Mas ele aí está no direito dele. E a gente fez o nosso parte. Exatamente. Tempo para esmagar o aqui. Só furamos o pneu. Deu 10-9. Entra. Ai, entra tu. 15, preciso de 10-41, 10-20, 100 e chegou. É 10-4, desloca-se por favor. Nós até pensámos que a polícia começava a ver a saltinha cagada em nós. Parou! Levanta os braços! Parou já! Estás a brincar com esta merda ou quê? Levanta já os braços. Falta-se o sistema de unidades de guarda nacional republicana disponível para o porte de arma, porque assim 95 esquadra vai subir de tribunal. Depois aqui começa a perseguição. Estou a dar-se tanta bófia. Mandei-te encostar. Estás a ver o teu carro, olha. Está encostado agora. Bora, rapaz. Vamos embora, rapaz. Entra, caralho. Entra. Ui, aceita. Bora. Agora é que vai ser bom. Ah, caralho. Ô, mano. E vocês, cara, e vais matar, mano. Opa, não foi por causa disso, por causa da cena que se passou ali no meio. O tiro-a-tiro foi sem querer, não foi propositado, mano. Caralho, a ponta das armas a chover, caralho. Essa bota vai forte, a verdade é essa. Eu até acho que, pronto, pá, eu já fiz muito RP com a polícia e acho que os polícias sabem que eu não gosto de matar do nada. Eu não gosto de matar, nunca matei um feio. Oh, pinguim, desculpa-te uma coisa. Tu viste ali, quando arrancaste antes, disse que eu podia ter disparado e furado um pneu. Sim, podias. E eu assim não disparei, estás a ver? E mesmo assim não disparei. Não fizeste. Mas não fiz, bro. Podia ter ficado ali que estava rendido, não é? Era para haver fuga, estavam ali. Pronto. É que fico claro que eu podia ter rendido, disparar para o pneu, porque nesta câmara não dá para ver, mas na câmara de algum de vocês, que dá para ver que eu já estou a botar uma saga. E mesmo assim vocês arrancam, tranquilo, foi legítimo, ok? Foi legítimo, mas eu podia ter furado um pneu e já tinha mais duas unidades na estrada e vocês ficavam rendidos. Pá, eu não quis fazer isso, mano. Eu não quis fazer isso, velho. Aquele tiro de lá foi sem querer, foi uma coisa que não foi de propósito, não era o objetivo, não era matar ninguém ali naquela situação. Claro, era realmente. Depois um gajo ficou bem da confuso com aquela cena do. Daquela cena ali do mente, logo o gajo ficou bem da confuso. Disse, o que é que se passa ali? O gajo está a tentar fugir, depois acabas por não perceber o que era. Não foi nada de. Queres que meta para a frente na parte do PVP? Sim, isto foi a andar até ali à frente.
o que é que necessitava da minha pessoa, visto que não estava indisponível para responder. Eles vêm mais atrás. Olha, posso ir? Opa, tá, vais-me ser sacobado. Podes. Malta, fica bem. Malta, bora. Polícia, siga, polícia.